Olá, hoje é sexta-feira, dia 4 de setembro. Está no ar o boletim do programa Pauta Aberta. Uma das empresas mais conhecidas do Brasil e um orgulho para o país, a Embraer, que fabrica aviões comerciais e militares, anunciou que vai demitir 900 pessoas. A decisão é uma reação aos impactos causados pela Covid-19 na economia global e também pelo cancelamento da parceria com a empresa norte-americana Boeing. A Embraer lembra que a aviação comercial foi duramente afetada pela pandemia. Só no primeiro semestre, houve redução de 75% das entregas de aeronaves em comparação com 2019. E para piorar ainda mais a situação, a empresa, que fica na cidade de São José dos Campos, perto de São Paulo, lembra que teve que se preparar para a união de negócios com a Boeing, com a ampliação de várias áreas. Mas com o cancelamento da operação, acabou ficando com um número maior de funcionários do que a empresa conseguiria manter. A Embraer já tinha adotado medidas para tentar minimizar o prejuízo com a pandemia e evitar demissões, como férias coletivas, redução de jornada, licença remunerada e planos de demissão. O Sindicato dos Metalúrgicos de São José dos Campos está conversando com a empresa para ver o que pode fazer para evitar essa demissão em massa. E a gente continua falando de economia, mas agora uma notícia positiva e animadora. É que a produção industrial brasileira registrou alta de 8% em julho na comparação com junho, segundo informações divulgadas pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. Essa foi a primeira vez que a indústria demonstrou alta em 25 dos 26 setores analisados pelo Instituto. De acordo com o IBGE, a principal influência no resultado positivo vem do setor de veículos. Houve um aumento de quase 40% na venda de carros, motos, caminhões e utilitários. E essa notícia é para os gaúchos. É que os deputados da Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul, eles aprovaram um projeto de lei que prevê o pagamento do imposto sobre a propriedade de veículos automotores, o IPVA, em até 10 parcelas. Agora, cabe ao governador Eduardo Leite sancionar ou vetar o projeto. Vale lembrar que, para reduzir a inadimplência, desde a semana passada, os gaúchos podem quitar o IPVA e outros impostos relacionados aos veículos durante abordagens em blitz, evitando o recolhimento do carro. O boletim do programa Pauta Aberta fica por aqui. Obrigado pela sua audiência e a gente se vê nos próximos boletins. Até lá!